Olá! Em tese, nós somos uma janela. Nós protegemos espaços dentro de nós e não deixamos de vivenciar questões externas. Muitas vezes, temos ataques, somos quebrados. Literalmente, nós somos quebrados. Somos remendados e ainda nos sustentamos. O humano não vive na perfeição. Ele não vive na plena harmonia. Nós levamos sim pedradas, damos conta de angústias, as quais em algum instante parece que nos sufocariam, iam tirar a nossa vida ou até tentaram tirar o sentido de estarmos aqui vivendo. Mas, apesar dos tirambaços que nós levamos na nossa janela, nós nunca deixamos de sê-la. Ou seja, nós ainda temos as coisas internas para nos autossustentarmos. Podemos fazer resgate de valores, de afetos, da nossa história, para entendermos a normalidade de viver, às vezes, em conflitos internos também. Felicidades!